21 de junho de 2014. Mensagem de Nossa Senhora. Queridos filhos, eu sou a vossa mãe e vim do céu para dizer-vos que sois importantes para a realização dos meus planos. Abri vossos corações e deixai que a graça do Senhor vos transforme. Viveis num tempo das grandes tribulações espirituais. Dobrai vossos joelhos em oração, pois somente assim podeis crescer espiritualmente. Sede fiéis a Jesus. Acolhei seu Evangelho e em toda parte testemunhai que sois pertença do Senhor. Sofro por aquilo que vem para vós. Não cruzeis os braços, Deus tem pressa. Os que estão em Ohio gritarão por socorro. Buscai forças na Eucaristia e vivei voltados para o paraíso para o qual unicamente fostes criados. Coragem. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.